Quando a gente fala de Emirates, sempre parece tudo ser um grande mistério, né? Mas não é bem assim. Dá pra gente ter algumas ideias. A carência existe, tá? Existe uma carência para você poder tentar a Emirates novamente quando reprovado. Essa reprovação, quando acontece essa reprovação, eles te dizem qual é a carência que você vai ter que aguardar. E ela varia entre 3, 6 meses, 3 meses, 6 meses ou 1 ano, 12 meses. Isso depende da fase na qual você reprova e também acredito que onde você se inscreva. Tipo, se for no Brasil, se for em outro país, pode ser que tenham carências diferentes aí. De acordo com a necessidade da empresa, a quantidade de seleções e candidatos e essas coisas. Então vai ser informado para você. Caso você não tenha essa informação, sei lá, por exemplo, você fez o cadastro e não foi chamado. Eu não considero isso uma reprovação. Você simplesmente não foi nem selecionado a participar. Então, não haveria carência aí.